Já tá gravando? Eita, tá gravando! Olha, eu sabia que esse negócio ia dar certo. Porque, olha, peraí, deixa eu primeiro falar com vocês, né? Olá, pessoal! Tudo bem? Sou eu aqui, Genuário, novamente com vocês mais uma vez. Olha, professor Fidelis, novamente, ligou para mim, pro meu celular, e falou assim: Genuário, eu vou precisar de novo de você. E eu disse: ô, professor. Professor, o senhor só lembra de mim quando vai chegando o mês de junho, é? O mês das festas juninas, é? Eu pensei que o senhor só me convidava para esse momento das festas juninas, porque aqui na roça a festa é muito boa, como vocês já sabem. Mas ele disse: não, eu vou convidar você agora, no mês de maio, porque é o mês de maio que se comemora, no dia 31 de maio, o dia de combate ao tabagismo. Isso mesmo. O que é mesmo tabagismo? Vocês sabem? Eu não sabia, não. E eu fui ler. Eu conhecia por outro nome, sabe? Porque aqui na fazenda, muita gente faz isso que eu vou dizer para vocês agora. Que é fumar. Tabagismo significa o que vem do tabaco, não é? Que faz o fumo, é o cigarro. Então, dia 31 de maio é o dia de combate ao tabagismo. Então, eu tô aqui para ter uma prosinha com vocês, uma conversinha. E eu me organizei todo. Comprei isso aqui para alumiar, ó, para alumiar bem, para vocês poderem me enxergar. Genuário, Oi. não é alumiar, é iluminar. E o que foi que eu falei? Alumiar, E qual é o certo? iluminar. Assim, desculpa aí, pessoal. Olha, é ilumina. Não é alumiar, tá certo? Ó, então eu comprei esse negócio aqui. Eu. Genuário, Oi. não é comprei, é comprei. Ah, sim, eu comprei, quase que não que não saía. Olha só, vocês lembram que no outro vídeo o meu dente estava tudo estragado, lembra? Januário, Oi. não é estragado, é estragado. Assim, estragado. Era porque eu fumava isso quando eu era criança. Olha que coisa séria mesmo. Olha só, eu inventei de arrumar uma amizade, de ter uma amizade, e aí essa amizade começou a me mostrar um cigarro. E aí eu disse: o que é isso? Ele disse: é bom, faz uma fumacinha. Olha só, gente, eu comecei a fumar. Gente, pelo amor de Deus, estragou todos os meus dentes. Eu ficava cansado, eu fiquei um adulto cansado. Foi, eu fiquei cansado. Eu não aguentava correr, fazer nada. Nem quando eu ia trabalhar, eu ia caminhando e eu não conseguia porque eu ficava cansado. Andar de bicicleta? Jamais. Eu acertei, não foi? É bicicleta, não é isso? Bicicleta, mas Olha. errou jamais. E eu falei: o quê? Jamais. Jamais, jamais isso. Então, olha só, pessoal, é o seguinte. Então, eu tô aqui para conversar com vocês que tenham cuidado, porque eu deixei esse negócio de fumar. E aí, ó, eu fiquei bem de saúde, fiquei caminhando, tendo disposição. E agora, ó, eu não quero mais esse negócio de tabagismo na minha vida, não. Não quero, não. Sabe? Eu quero é fazer outras coisas. É uma atividade física. É caminhar, é brincar, é trabalhar, eita, trabalhar, Trabalha. trabalhar, isso. Olha, tá vendo? Olha, tá vendo como é? Tá vendo? Por isso que quando eu era da idade de vocês, que eu ficava estudando português, minha professora, agora eu falei certo, ficava no meu pé: Genuário, ó, isso aqui é um A, isso aqui é um B, isso aqui é um C, isso aqui é um D. E ela me explicava. Era. E eu, assim, sabe, às vezes não queria prestar atenção, mas preste atenção, porque é importante estudar. Então, ó, pessoal, eu tô aqui para falar com vocês. O professor Fidelis me chamou para dizer a vocês que, ó, apaga essa ideia. Apaga. Isso não faz bem. Criança, nem muito menos adulto, deve fumar. Isso não é uma boa ideia. Vamos apagar essa ideia. E agora eu separei aqui um vídeo para vocês que o professor Fidelis mandou para mim e eu vou dividir com vocês agora, tá bom? O doutor Campos vai explicar bem direitinho os males que o cigarro, o álcool e as drogas fazem
no ser humano. Então, ó, nada de cigarro, nada. Bye bye, pessoal. Fica com o vídeo e eu volto, viu? Tá se aproximando as festas juninas, eu vou voltar. Beijo, pessoal. Quer cuidar melhor da saúde? Comece cortando o fumo e o álcool. Deixe esses hábitos de lado. O álcool afeta diretamente dois órgãos importantes do nosso corpo, o fígado e o pâncreas. Eles são os responsáveis pelo nosso metabolismo. Para metabolizar um copo de vinho, latinha de cerveja ou dose de destilado, o corpo leva uma hora. Por isso, se beber, nunca dirija. Você tem muitos motivos para deixar de fumar. Não há nada bonito ou charmoso nisso. As substâncias tóxicas do cigarro ficam acumuladas no organismo e só aumentam os efeitos prejudiciais à saúde. É um vício que sobrecarrega principalmente o aparelho pulmonar e o sistema circulatório. O fumo é causador de aproximadamente 50 doenças. Um fumante vive em média 10 anos menos do que um não fumante. É doença demais. E até mesmo quem não é fumante, mas convive com pessoas que fumam, acaba sofrendo com os malefícios do fumo. Torne sua vida mais saudável. Elimine bebidas alcoólicas e o fumo da sua vida e viva bem melhor. A gente se encontra no próximo episódio.